Fala a verdade, eu acho que não tô bem. Às vezes sozinho, espero só ligação. Chapado e bolado, sabendo que você não vem. Boa noite, família brasileira! Estamos ao vivo aí, certo? Diretamente da 321 Club Bar e o General Club com a BBA 214, mano. Só os brabo presente aqui hoje, mano. Agradecer de coração a todos vocês que estão online. Todo mundo que está conectado nesse momento. Essa é a hora de compartilhar nossa transmissão. Chegar e falar para todo mundo que está tendo BDA ao vivo. Todo mundo que você sabe que gosta de batalha de rima. Esse é o grande momento, certo? E pô, mano. Obrigado aí, mano. Feriadão tá como, velho? Todo mundo aproveitando da melhor forma. E a gente não poderia deixar de fazer batalha de rima. E, mano, muitas coisas boas estão para acontecer. Várias novidades por vir. E eu quero vocês aí conectados conosco, dia após dia, dando atenção nas nossas redes sociais, porque muita novidade boa tá por vir. Fechou? Agradecer de coração aí o pessoal pela recepção, mano. Espaço maravilhoso aqui que a gente tem realizado já pela terceira vez, terceira semana consecutiva. As batalhas aqui têm sido muito da hora, mano. E, pô, vamos pra cima, mano. E quem postar no Insta, vamos repostar, ó. Esse aqui é o recadinho da direção aqui, ó. Quem postar no Instagram e marcar a Batalha da Aldeia lá nos Instagrams, mano, a gente vai compartilhar o bagulho, certo, mano? Repostar. E, mano, vai ter Twitter hoje? Hashtag BDA214 no Twitter também. Já é, mano? Quero ver geral também tweetando lá. Marca nós que a gente vai estar dando uma atenção. Já é? E, pô, mano, obrigado de coração também aos nossos inscritos, velho. Cada dia que passa aí, mano, nossa comunidade vem crescendo. Hoje estamos aí com 241.512 seguidores na Twitch. É um trabalho de formiguinha, mano. É aqui a nossa plataforma oficial de lives, tá ligado, mano? E temos hoje os oito monstrão. Cauã, Zuluzão, WM, Mikezin, Naui, Naju, Lauro e LA, mano. Hoje temos aí dois representantes do Paraná e um de Brasília, certo? O restante paulista. E, mano, o aniversário de 4 anos da BDA tá chegando. E uma das novidades é essa, mano. Essa semana teremos aí a definição de data, confirmação de local. Vocês vão saber aonde vão ter o acesso pra vocês conseguirem chegar na nossa festa. E vai ser muito especial, mano. Então, aguardem notícias. Fechou, mano? Agradecer aí, ó, o Lord que se inscreveu com o Prime, mano. E, ó, o Off Gusta MC mandou um tiro aí, mano. Obrigado de coração a todos os nossos inscritos, certo, mano? Aqui na plataforma da Twitch, quem se inscreve, mano, consegue acessar os emotes exclusivos dos MCs, não assiste propaganda, tem liberação aí, mano, pra comentar quantas vezes quiser no chat. Pode também adquirir o seu brasão na frente do seu nickname, representando que você é da nossa família, tá ligado? E acesso exclusivo ao nosso Discord lá, com prioridades dentro da nossa nova comunidade, tá certo? E família, aqui na Twitch temos programação de segunda a sexta, velho. Sempre com conteúdos. Segunda e quinta é a batalha. Batalha de segunda e BDA digital nas quintas. Certo, mano? Terça-feira, terça play com o JP. Quarta-feira, tio Bob também tá fazendo live de gameplay. Quinta-feira é BDA digital. E sexta-feira também tá rolando gameplay com o Alva Flex. Então, mano, o bagulho tá louco. Quero ver vocês cada vez mais engajados com a gente, porque as batalhas estão voltando. Vemos aí nessa semana a Batalha do Atlântico no Espírito Santo voltando. Batalha do Coliseu essa semana volta. Vemos aí várias batalhas também menores já em atividade. E cada vez mais sentimos a necessidade da gente encontrar um caminho, um local, algo que vai agregar o nosso público de maneira saudável também, tomando todas as precauções com máscara, álcool e gel. Tudo perfeito para que ocorra as batalhas como antes eram. Tá joia? Então, mano, vamos pra cima. Primeira batalha da noite. Eu quero saber de 1 a 8 aí. Fala, mesmo. Desculpa, nigga, agora eu sei que não é hora. Fala a verdade, eu acho que não tô bem. Às vezes sozinho, espero só ligação. Chapado e bolado, sabendo que você é bem.